Não é muito esforço pra você fazer esse trabalho, Leila? Eu falei que não precisava vir, que eu lavaria as roupas pra ela, mas minha sogra é teimosa, sabe como é. Eu adoro lavar roupa no Rio. Desde menina. Ainda mais num dia tão lindo como esse. Parece até que remoçou depois que ficou grávida. Sabe como eu me sinto mais jovem mesmo? Feito uma mocinha apaixonada. Tem razão, Débora. Eu estou tão feliz com o Garrige, com o nosso filhinho crescendo na minha barriga, que o sol está mais brilhante, sim. A água mais fresca, o céu mais bonito. Ah, o amor. Mas é assim mesmo, Joana. Vai ver quando chegar a sua vez. E estiver esperando um filho do homem que ama. Não posso esperar pra dar um descendente a Josué. Mas primeiro preciso arrumar um marido. Bom, mocinhas, eu terminei. Vou andando antes que Garrige fique aflito com minha ausência. Também acabei, Leila. Te acompanho. Então vamos. Shalom. Shalom. Quer que eu leve seu cesto? Não precisa. Ai, vamos, me dê isso. Já tenho um filhinho na barriga, não precisa carregar minha esposa. Está bem. Obrigada. Eu estou tão feliz que esqueço que não sou mais uma mocinha. Eu preciso me cuidar. O que houve? O que aconteceu com vocês? Onde está Josué? Na tenda da congregação com Moisés. O que houve com o seu rosto? Fomos atacados. Quê? Atacados? Vocês sabem, Débora, se feriu? Precisamos falar com Josué e Moisés. Eu estou bem, meu amor. E cadê minha mãe, Débora? Ela não estava com vocês? Foi horrível, Bezalel. Estávamos voltando quando apareceram aqueles homens. Mas que homens? Eu não sei. Estrangeiros estavam a cavalo. Minha mãe, Débora. Cadê minha mãe? Eles levaram Leila. Josué! Josué! Onde está Moisés? Saiu, mas deve estar voltando. O que aconteceu? Fomos lavar algumas roupas e quando eu e Leila estávamos indo embora, apareceram alguns homens a cavalo. E vimos tudo da beira do rio. Corremos até elas, mas... Eles levaram ele. Machucaram vocês. Joana está ferida. Eu estou bem, não se preocupe comigo, Leila, que precisa de ajuda agora. Ana, cuide dos ferimentos de Joana. Vou falar com Moisés e reunir os homens. Eu espero que vocês os alcancem. Vamos limpar esses ferimentos. Na minha tenda, vamos. Eu vou te ajudar a sovar a massa do pão. Não, pode deixar que eu faço. Isso eu aprendi direitinho com o Garrige. Né, Garrige? Fazendo? Vou lavar os pratos. Não, eu faço isso também. Pode ficar sentadinha, não tem problema não, meu irmão. Você não vai me deixar fazer nada? Vou. Você pode descansar. Garrige, que cara é essa? Zelofiade, aconteceu alguma coisa? É, parece que boa coisa, não é? É sobre Leila. Pegue uma espada e vamos, rápido. Cada instante é precioso. Nunca lutei antes. Você ficou de mim. Eu estive na guerra contra os amalequitas. Também nunca vi a pego em armas. Basta ter coragem e fé. Coragem e fé eu até tenho. Mas também tenho idade demais. Me ajuda só aí a trabalhar. Josué, vamos? Eu vou, Josué. Eu também. Que Deus guie e proteja vocês. Isso não está acontecendo. Calma, tia. Não adianta ficar assim. Os homens já foram atrás de minha sogra. Será que vou encontrar Leila?
minha irmã. Nessa altura já devo ter sido levada pra longe. Abigail, o que está acontecendo? Zelofead, Bezalel, Garrige e Oliabe saindo com um grupo de homens apressados. Eu nem consegui alcançá-los. Pra onde eles foram? Tem algo a ver com Miriam? Não. E com Leila? Minha irmã foi sequestrada. Joana. O que fizeram com você, meu Deus? É terrível. Eu trouxe emplastro. Vai passar. Não se preocupe. Nós vamos cuidar de você. Você também? Ana, você não acha melhor descansar? Pode deixar que cuidamos dela. Quero ajudar a Zípora. Está bem. Então você pode pegar algumas roupas limpas e alguns panos também? Ana, eu vou passar o emplastro. Vai ajudar a diminuir a dor. Tá bem? A Inês, pode fazer infusão de ervas, por favor? Claro. Obrigada. Tem certeza que Joana está bem? Ela conseguiu fugir. Está um pouco ferida, mas vai ficar. Pobre moça. Que ousadia desses homens atacar mulheres inocentes. Próximo ao nosso acampamento, Moisés. Sem dúvida, é preciso reforçar a vigilância. Mas minha preocupação agora é com Leila. Se esses homens estavam a cavalo, será muito difícil alcançá-los, Arão.